Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 14, versículos 13 a 21. Naquele tempo, quando soube da morte de João Batista, Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. Mas quando as multidões souberam disso, saíram das cidades e o seguiram a pé. Ao sair da barca, Jesus viu uma grande multidão. Encheu-se de compaixão por eles e curou os que estavam doentes. Ao entardecer, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram: "Este lugar é deserto e a hora já está adiantada. Despede as multidões para que possam ir aos povoados comprar comida." Jesus, porém, lhes disse: "Eles não precisam ir embora. Dai-lhes vós mesmos de comer." Os discípulos responderam: "Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. Jesus disse: "Trazei-os aqui." Jesus mandou que as multidões se sentassem na grama. Então pegou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Em seguida, partiu os pães e os deu aos discípulos. Os discípulos os distribuíram às multidões. Todos comeram e ficaram satisfeitos. E dos pedaços que sobraram, recolheram ainda 12 cestos cheios. E os que haviam comido eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Caríssimo irmão, caríssima irmã, começamos o mês de agosto e queremos recolher do Evangelho que acabamos de ouvir duas mensagens dentre tantas que estão presentes na palavra que foi proclamada. A primeira é exatamente aquilo que Nosso Senhor fez: encheu-se de compaixão por eles. Encher-se de compaixão. Nosso Senhor é homem e é Deus. Nele Deus se inclina. Compaixão quer dizer sofrer junto com alguém, viver os desafios junto com o outro. E Jesus o faz de uma forma magnífica. Ele tem compaixão de todas aquelas pessoas, de uma multidão imensa que estava ali para ouvi-lo, para acolher o seu ensinamento, para compartilhar com ele a busca e o sonho do reino de Deus. Reino que, aliás, já chegara, porque Jesus é o reino de Deus. Começamos a semana, começamos o mês de agosto exatamente com essa experiência bonita da compaixão de Deus com a humanidade. A segunda expressão que eu quero propor para a nossa reflexão no dia de hoje: dai-lhes vós mesmos de comer. Sabemos do milagre que Nosso Senhor fez com os 5 pães e os 2 peixes, mas eu quero chamar a responsabilidade de todos nós, de forma que possamos olhar ao nosso redor e fazer o que está ao nosso alcance, para que as pessoas tenham alimento, tenham dignidade, tenham valorização. Aquilo que colocarmos à disposição, sabemos que o Senhor sempre multiplica. No entanto, faz-se necessário, da parte de cada um de nós, a atitude de responsabilidade e de participação. É palavra de vida eterna.